A Rafi é... como é que eu vou apresentar a Rafi? Antes de mais, é uma amiga que eu tive o prazer de reencontrar há pouco tempo. E é... eu posso dizer, não é raça de dizer que és uma artista. Mas, pronto, porque o que tu fazes abrange tudo. O cinema, o balé, o desenho, a ilustração, a performance, a música. Sobretudo, acho eu que és mais conhecida pelo grafite, como writer, não é? Certo. Pronto, eu se calhar começava, vou-me sentar e perguntar-te o porquê do grafite e deixar. Então, bom dia a todos e obrigada por estarem aqui tão cedo. Para mim foi um bocado desafio, foi a parte de chegar aqui. Então, o Nuno estava aqui a dizer uma série de coisas. Eu realmente não consigo definir como, olha, sou writer. Um writer é um pintor de graffiti. Eu faço... A minha expressão natural é expressão artística, então eu procuro em diferentes áreas conhecer-me. Isto são sempre tentativas de eu me conhecer e de me explorar. E então eu tenho formação em... Eu estudei balé e arquitetura. E o grafite surgiu na minha vida. Foi uma coisa casual, não foi de todo eu que o procurei, mas eu conheci pessoas que faziam grafite. Tive a sorte de encontrar pintores da vanguarda do movimento em Portugal e assim de os acompanhar lá nas rotinas, eu comecei a experimentar e foi assim que me surgiu o pintar nas paredes. O desenhar sempre fez parte da minha vida. Eu desenho desde que me lembro de conseguir pegar num lápis e desenhar. Sempre foi a maneira que eu encontrei. Aliás, eu desenho melhor do que o que falo. Pois se eu pudesse desenhar, eu explicava-me já. Eu vou passando desenhos teus. Ah, sim. Pronto, mais tarde, depois de acabar o curso, eu fiz uns anos depois fiz uma tese de mestrado e estudei a cidade contemporânea e a alienação na cidade contemporânea e olhei isto tudo através do grafite. E eu penso que foi nesse processo que aconteceu... que me envolvi mais seriamente com esta expressão, porque eu apaixonei-me pelo grafite, porque não é só a questão de pintar as paredes, mas é tudo o que isso traz. Entretanto, também em 2011, no final de 2011, isto foi tudo... Eu andei a procurar-me na música, nas performances, fiz montes de coisas diferentes, mas a verdade é que eu sempre desenhei e às vezes a gente descura um bocado o que sempre fez porque anda a procurar outras coisas e as coisas estão sempre connosco. Quando falamos,
Rafa, quando nos encontramos para combinar, para estarmos aqui, eu falei do tema e ela disse uma frase engraçada, que finalmente hoje sentias que estavas a fazer aquilo que fazias quando eras criança. Exatamente. Então, houve assim um percurso em que eu estudei arquitetura e o curso é muito absorvente, absorve muito e para mim foi uma luta conseguir tirar o curso. Só que depois eu fiz um concurso de arquitetura com dois primos meus e ganhamos o primeiro lugar. E isso para mim foi um ponto de viragem, porque eu senti-me nas nuvens, né? Ganhei o primeiro lugar com o curso de arquitetura, uau. Mas foi aí também que eu percebi que a arquitetura não me chegava. E então eu senti necessidade de começar a explorar, de me explorar. E nisso eu percebi, mas eu não sei o que é que eu faço um monte de coisas diferentes, mas não sou muito boa em nada. Tipo, adoro dançar, mas não sou nenhuma prima bailarina, que adoro cantar, mas canto como a Madonna. Tipo, desenho, mas também não desenho. Eu comecei a explorar e percebi que afinal eu era boa, era a fazer montes de coisas diferentes. E uma das coisas que me ajudou foi pensar, mas então o que é que eu fazia quando era miúda? E o que é que eu fazia? Eu passava os dias a dançar e a desenhar e a fazer concertos em frente à televisão e pronto, sempre no meu mundo. E foi um bocado, eu precisei de enfrentar muitas coisas para ganhar coragem de me expor, porque eu sempre vivi o desenho e estas coisas todas muito virada para mim. E o grafite ajudou-me a virar-me para o mundo. Então, daí eu dizer que eu faço o que fazia quando era miúda, neste momento, na minha vida. Já toda a gente aqui conhece pelo menos um desenho da Rafa, que é, já foi batizado todos os nomes, não é? Já. Que é uma persona asiática de cabelo comprido com um gato. Portanto, a persona asiática sou sempre eu. Normalmente os meus desenhos, acho que sou muito autobiográfica e eu desenho-me sempre a mim de muitas formas e muitas... Achas que relativamente... Pronto. Sim. Tu espraias-te em várias coisas. Sim. O que é que o grafite, relativamente às outras, te acrescenta à coisa? Pronto, isto é um bocado naif, mas à questão da adrenalina? Tipo, o grafite... Pois, o grafite é aquele tema polémico. O grafite a mim ensinou-me a não ser tão apegada às coisas, a teres a capacidade de pôr todo o teu amor ou dedicação numa coisa que estás a fazer e depois deixá-la ir. Então a efemeridade do grafite, de quando ora está, ora pode desaparecer, isso para mim eu identifico, deu-me, foi uma coisa que eu aprendi a deixar ir as coisas, a dares o máximo quando fazes e no momento, mas depois largar. E nesse sentido também me... Pois eu já falei da loja, não é? Não. Pronto, entretanto, depois do concurso, eu comecei a trabalhar por conta própria e depois houve um momento na minha vida, que foi há 3 anos, quando a minha mãe morreu, que também foi outro ponto marcante, porque eu percebi, bem, eu tenho que fazer alguma coisa da minha vida e abri uma loja de grafite aqui no Porto e a partir daí eu penso que foi mais galopante a mim de saltar e o meu trabalho começar a ter mais visibilidade.
Eu também faço, paralelamente a isto, romances gráficos, são histórias que eu conto através do desenho, e eu trouxe alguns diários para... Então, eu ia pedir para terem montes de carinho, porque isto é, são das coisas mais preciosas que eu tenho, são diários meus e... Acho que a malta tem chocolate nos meus. Não, mas podem passar e entrar um bocado na minha intimidade. O tema do grafite é um tema que está a ter muita visibilidade agora e também muita polémica. Eu, para mim, o grafite pressupõe tu... Agora ninguém vai querer saber o que é que eu estou a dizer. Não vale ler muito tempo. Não, pronto. Para mim, o grafite pressupõe tu pintares num sítio legal ou num sítio em que não tens autorização para o fazer. Pressupõe isso? Para mim. Porque pureza, uma espécie de legitimidade. É assim, mesmo dentro do grafite, cada pintor tem a sua opinião. Então, por isso estou a salvaguardar. Eu, para mim, pressupõe pintares num sítio legal, que não tens autorização para fazer. No entanto, eu estou a fazer, por exemplo, neste momento estou a pintar uma parede com 500 metros quadrados. E apesar de dizer a toda a gente, ah, estou a fazer aqui um grafite, eu pessoalmente eu acho que estou a pintar um mural com spray. Aquilo para mim não é grafite. Apesar de, pronto, é uma definição polémica. E nestas questões que a cidade, que a Câmara está agora a fazer com este tipo de expressão, eu tenho tido a sorte de poder falar publicamente sobre o tema e eu acho que ninguém quer legalizar o grafite e o grafite também não quer ser legalizado para nada, porque a natureza dele é ser ilegal e ao legalizar matava-o. A ideia é a cidade é um todo, é uma comunidade de cidadãos e então deve integrar todas as partes que fazem parte dela. Estas campanhas, a meu ver, são campanhas de desconhecimento de causa, do que é que se está a falar, e ao mesmo tempo também mostram que não há um diálogo em quereres integrar as coisas. A Câmara agora quer que... sugeriu que pagando 50 euros era uma taxa das montras, tipo, né? Pagas por metro quadrado e tens que, assim, um grafite tens que aprovar através de um licenciamento como se fosse um projeto de arquitetura. Um grafite não é um projeto, portanto, e para que é que eu vou pagar à Câmara se eu posso pintar de graça em qualquer lado? Eu acho que essas medidas não resolvem nada. Tu, quando tens uma coisa que acontece, tens que arranjar meios de prevenir o vandalismo, mas não vais conseguir evitar o vandalismo a 100%. Mas eu, com a loja, tenho ali um sítio em que me vou apercebendo, eu recebo o público que faz grafite, eu também pinto e isso, pá, eu percebo que, imagina, as pessoas, a maior parte das pessoas que vão à loja, os miúdos, querem uma parede para pintar. Não havendo paredes legais para pintar, eles vão vandalizar por aí. Eu não sei se isto, eu acho que se calhar funciona
melhor se às vezes me quiserem colocar alguma questão ou, ou de, pronto, de dinamizar a coisa, pronto, porque... Sim, não sei se, se há perguntas. Não sei se tem alguma... Referindo esse aspecto de miúdos, não é? Que vão comprar tintas, penso que os estudantes de três, não é? Sim. Tens algum cuidado em perguntar-lhes para que é, se é para fazer assinaturas, se é para fazer um desenho, se é para poluir, não é? Porque muitos são poluição visual. Sim, mas eu... é lógico que eu incentivo as pessoas a procurarem, a desenhar e a explorarem o grafite de uma forma artística. E com isto eu não quero dizer que os incentivo a pintar só em sítios legais. O que eu digo é, explora a técnica e melhora e cria coisas. E só aí já implica uma maior dedicação do que andares gratuitamente aí a escrever. Em relação à questão da poluição, eu acho que a publicidade é igualmente, polui visualmente a cidade. E é uma questão de gosto pessoal, de dizeres, ai, mas eu gosto do anúncio da Coca-Cola e não gosto daquela parede ali cheia de tags, de riscos. Mas como eu acho que nestas questões de públicas a opinião pessoal de cada um não interessa para nada, interessa é arranjar soluções que dê para todos. Sabes o quê? Eu percebi que o grafite acaba por ser um fenómeno positivo, porque as pessoas encontram uma linguagem comum e que te destrói barreiras da cultura, do teu background, todo tipo de pessoas diferentes fazem muitas pessoas fazem grafite que socialmente são diferentes, mas que encontram ali uma linguagem comum e se tu usas essa ferramenta para expressar as tuas frustrações, os teus sonhos, é tinta, quer dizer, tu podes expressar-te, também é um fenómeno jovem, o grafite, e por isso é que há muitos miúdos a fazer e depois passam aquela fase e não querem saber do grafite para mais nada. Mas é um fenómeno positivo porque une e cria laços, as pessoas comunicam. Podiam andar a partir carros ou incendiar cabines telefónicas e não resolvem ir pintar umas paredes. E eu acho que... tens gente mais velha, era lógico. Sim. Apesar de ser um fenómeno jovem, e é nisso que tu vês que as pessoas começam a fazer, os miúdos começam a fazer grafite, mas depois passa à moda. Sim, o gosto em toda a parte é algo que tu não, queres mais dizer aos 15 anos do que aos 51. Sim, mas quando tu... Eu, no meu caso, já passei a idade do jovem, apesar de pós-estado eu ainda sou jovem, sou uma jovem, não é? Somos todos jovens, pós-estado, e daqui a 4 anos ninguém nos dá emprego, não é? Porque já temos 40, mas para já somos jovens. Pronto, depois isso tem a ver com se te diz alguma coisa. Não é um... Também o que acontece de ser um fenómeno passageiro é porque não é fácil. A lata, tu precisas dali de alguma luta para dominares a técnica. E nesse processo lidas com a frustração. Porque eu sempre desenhei e quando passei para uma parede senti-me frustrada porque parecia que não sabia desenhar nada. Depois também é uma coisa que vais evoluindo e também te vai dando motivação. Mas a primeira coisa que tu sentes quando pegas numa lata de spray é frustração. E tens que lidar com isso, que não é de todo uma coisa fácil. Porquê? Por causa da escala? Não só por causa da escala, mas por causa do spray em si. Dispersa. Sim, tu tens que aprender a controlar. Lata diferente.
E foste buscar uma lata ao supermercado. Pontas diferentes. Sim, mas isso é assim, o segredo está na mão, no dedo. Depois de saberes pintar, pintas com qualquer lata. Mas sim, isto hoje em dia é um universo que tens bicos que te dão espessuras grossas, outras finas, são canetas, são marcadores. Pois as latas também têm válvulas mais sensíveis, mais pressão, menos pressão. Sim, hoje em dia é um mundo... Eu ia perguntar isso do metro. Agora, o trabalho que estás a fazer agora, o mural, tem quantos metros de comprimento? Pois o muro tem quase 100 metros de comprimento por mais ou menos 5 de altura. E também é um desafio, porque eu nunca estive ao pé de uma parede tão grande. A primeira vez que eu cheguei lá para ver a parede, fiquei como um burro a olhar para um palácio, tipo, eu sou tão pequenina, vou pintar isto. Então, eu como eu, nesse caso, e lá está aqui um caso em que a arte urbana, a arte que se faz que se expressa na cidade, está aqui um exemplo em que o sítio que pode ganhar com tirar partido de uma pintura, que é aquilo, o que eu estou a pintar é um muro de insonorização da autoestrada e fica virado para casas, para habitação, e então é assim uma parede enorme, cinzenta, de betão. E claro, esteticamente, aquilo as pessoas, os moradores queixaram-se, chamavam o muro da vergonha porque lhes tirou a vista e não sei o quê. E agora eu estou lá, pronto, a fazer um quadro ao ar livre, exterior, devolver um pouco a paisagem que retiraram. E pronto, há muitos sítios na cidade que podem ser realmente valorizados com intervenções de artistas, mesmo os prédios abandonados, que têm muitos aqui na cidade. Eu penso que enquanto não são reabilitados ou enquanto não se dá nenhum uso, porque é que não podem ser pintados? E estar ali, pronto, duro que durar, porque é que não podem estar pintados se eles não têm uso ou utilidade? Tens também os locais de passagem, tens o mobiliário urbano, há uma série de coisas que podem ser enriquecidas com o trabalho dos artistas e de alguma forma tentar haver uma participação, sentir que fazes parte ativa da cidade, porque isso realmente, o facto das coisas estarem tão desagregadas também cria problemas de... Eu acho que estas coisas que nós agora assistimos da crise e das pessoas não confiarem na classe que gera o país e isso tudo, eu acredito que são através de pequenas ações de comunidade, de integração, para as pessoas sentirem que fazem parte da coisa, que não estão só aqui a ser empurradas conforme sai uma lei ou outra e andam à mercê. E eu penso que é importante, penso que isso é uma coisa importante. Isto é mesmo difícil falar tão cedo, eu peço desculpa. Eu estou por aqui. Não sei se alguém tiver. Eu não gosto assim de coisas. Eu falo e depois vocês perguntam. Se às vezes alguém se lembrar de querer saber alguma coisa, ou conforme vão para aí espionando coisas, se lembrarem de. No paralelamente ao grafite, que faz parte. O grafite, não sei se sabem, integra-se no. É uma das expressões do movimento hip-hop. O hip-hop é uma subcultura que diz nasceu em Nova Iorque, nos bairros
Ora bem, quando foi aquele plano de Nova Iorque do Moses que reestruturou a cidade e deixou ali aquele Bronx e aqueles bairros, começou a nascer esta subcultura, que é urbana, nasceu na cidade. Portanto, o graffiti faz parte da cidade, em que tinha várias, era uma forma das pessoas, dos jovens, manifestarem as revoltas e os sonhos e as frustrações e de alguma forma de criarem uma identidade numa cidade desagregada. E o hip-hop tem quatro vertentes, que é o rap, que é a expressão falada e musical, os b-boys que dançam, os DJs e os writers, que é o graffiti. Eu também, apesar de usar o graffiti ser a minha ferramenta de expressão mais, que prevalece, eu também comecei a explorar a música e também, pronto, a música veio também, eu não consigo muito definir rótulos, ou tipo, faz-me confusão eu rotular-me. Então, mesmo dentro da música, eu escrevo em rap, mas ao mesmo tempo não é aquele rap comum, é mais é um rap, mas com as minhas influências e que também tem a ver com o graffiti, e eu falo muito do graffiti nas músicas e... Isso foi tudo, foi acontecendo tudo em paralelo, pronto, arquiteto, não é? A formação em arquiteto, pronto, que é uma página. Essa ligação a esses quatro, pelo grafite, pela música, eu, o que eu vi teu é tipo um beat por trás. Sim. E cantado. Sim. Isso veio tudo em simultâneo, ou seja, essa ligação à cultura e pop foi... Apesar de pessoalmente me parecer que a minha vida era toda aleatória e toda em caos e eu não percebia nada, a verdade é que olhando para trás eu fiz um caminho, e fiz um caminho até aqui. Apesar de não, durante o caminho não ter noção nenhuma que estava a caminhar para isto, de achar que estava a procurar. Mas sim, veio uma coisa trouxe a outra e desenvolveu e trouxe outras e outras, e realmente as coisas estavam encadeadas. E olhas muito para trás? Sim, eu olho para trás não para de salto de vista, não é? Mas mais no modo de me ir me apercebendo do caminho que fui fazendo até aqui. E eu vejo... Não foi um caminho... Eu penso que a minha maior luta foi ganhar coragem para me expressar sem medo. Eu vivi, como disse, acho que disse no início, eu vivi muito este mundo, a minha expressão artística, muito virada para o interior. E... eu referi um momento importante atrás, que foi quando a minha mãe morreu, que eu percebi que eu não, nós vamos morrer todos, e foi um contacto muito próximo com a morte, e não faz sentido os medos ou os meus medos, os meus receios me impedirem de eu me expressar. Eu acho que finalmente consegui aceitar que há um lugar no mundo para mim e que eu não preciso provar nada a ninguém e que temos que tentar viver o melhor que conseguimos. Isto porque até aí eu sempre senti o mundo muito pesado e acho que andei sempre com a mochila do peso do mundo às costas,
E foi muito libertador, e a morte é isso, traz-te transformação. Foi libertador perceber que só eu é que carreguei a mochila e, portanto, que eu também podia tirá-la das costas e perceber agora a vida. O lado, a poesia na vida, o lado leve da vida, é isso que eu agora quero explorar. E estou, sem dúvida, muito mais virada para trazer o meu interior para a realidade. E eu penso que isso é o que o meu trabalho, na verdade, mostra. É sempre essa capacidade que a gente, que todos temos de voltar, de superação. E as minhas histórias, os grafites, todo o meu universo fala sobre isso, sobre o renascer, sobre o morrer-se e voltar-se à vida. Desenhas muito a tua mãe? Não. É? Não, sou sempre eu. És sempre eu. Sim, sou sempre eu, de todas as maneiras. Pronto, eu não sei, se calhar entrávamos agora mesmo no, para perguntas e respostas, conversa, mas já numa fase final. Rafa, o executivo da Câmara mudou, a partir das, esperemos que haja mudanças, não é? Sim. E o que é que tu esperas da Câmara em relação a, ou esperas alguma coisa ou não, em relação ao grafite, à pintura mural, que tipo de alterações é que gostavas de ver agora? Eu espero de que a Câmara adote uma postura mais que convide mais ao diálogo e não medidas unilaterais, como tem sido até agora, de toma uma decisão, aplica e acabou. E o resto, ninguém mais tem voto na matéria. Eu acho que é positivo legalizar as paredes, ter os muros legais. E há um comércio, uma economia, para a Câmara tem que se falar em termos de economia, então há uma economia à volta do grafite. Todos os anos eu recebo, a loja só vai fazer 2 anos, mas estes 2 verões já percebi, há uma série de estrangeiros que viajam para pintar. Eu própria viajo pela Europa para pintar. Portanto, as pessoas vêm de propósito aqui para pintar. A primeira coisa que perguntam quando chegam à loja é paredes legais. Ora, não há paredes legais. Não há paredes legais. Há a cidade, então, pronto. Acho que é uma forma de promoção e de integração e de contacto com uma realidade que existe, portanto, a criação de paredes legais. E depois há uma série de atividades e que tu podes promover à volta disso. A Câmara de Lisboa, entretanto, já criou um gabinete, que é o Gabinete de Arte Urbana, a GAL, que lida precisamente, pronto, com a arte urbana e com os artistas e que tenta integrar na vida da cidade a street art. Eu espero que eles tenham, a Câmara neste momento está a adotar ou adotou posturas Nova Iorque anos 70, que não te leva a nada. Tu limpas as paredes em prédios abandonados e a mim o que mais me choca é ter caloiros ou pessoal das faculdades a limpar as paredes e nenhuma cabeça ali. E tropas. Sim, não, os tropas eu acho que deviam chamar o exército mesmo para a rua porque isto está lixado. O bairro da Bolsa foi tudo pintado por militares. Pois foi, e agora é uma questão de tempo até irem lá destruir aquilo tudo. E eu digo-te, eles podem ir lá e tocam, voltar a pintar com tinta, mas é o nosso dinheiro que está aí para a tinta. E essa medida não resolve nada. Eles se pegarem em 2 ou 3 artistas do Porto, até mas pegarem uma ali. Depois... Se eles convidarem. Vais ter que pintar para pintar. Como? Vais ter que pintar para pintar.
É que ainda nós estamos a falar de tinta. Primeiro. Tu há bocado quando disseste que sentes que o graffiti tem que ter um espaço de legalidade, não é? Isso é quase. Pareceu assim uma coisa muito sincera, estavas a dizer. Pá, não consigo escapar a isto. É verdade. A Nova Iorque dos anos 70, depois agora, talvez por ser de manhã e vais entre molhas claras, etc. A Nova Iorque dos anos 70 não nos leva a nada. Mas a Nova Iorque dos anos 70, disseste um bocado antes, que nos levou à invenção do hip-hop. Este conflito nas paredes, em que vem um tipo vestido de verde azeitona pintado de branco, é um conflito plástico, é a cidade, não é? Sim. Tipo, a câmara nunca vai perceber o grafite, não sei se... Exato, mas só atrás eu disse... As medidas que estão a ser adotadas são as que, do género que se adotou em Nova Iorque nos anos 70. Eu estava-me a referir às medidas, ou seja, são medidas que não resolvem o limpar. É, limpas, pinta, limpas, pinta, limpas, pinta. Podemos andar eternamente nisto. O facto de existirem sítios em que as pessoas podem ir pintar vai diminuir o vandalismo. Mas não acaba, porque a natureza humana, eu acho que qualquer pessoa aqui, se calhar com os copos, alguns precisavam de estar com os copos, com uma lata, destruíam todo mundo. Porque a coisa é assim, é a natureza humana. Eu tenho amigos que não vamos contar. Pronto, percebem? A sério, com uma lata. Eu é que acho que não. Estava ali em paredes legais. Já trabalhaste uma vez, por exemplo, em interiores, numa casa de uma pessoa, cada vez vê-se mais, sei lá, por exemplo, eu não importava ter um pedaço de uma obra de Bansky em casa. Tens pintado em interiores de casas de pessoas? Não sim. Tem aquela exposição, obviamente. Não, mas sim, sim. Eu penso que os murais podem ser integrados, e sim, já pintei em interior, portanto, privado, sim, como público, como ilegal. Mas pintas em spray interior? Sim. Já que eu queria também voltar um bocadinho, tu falaste há bocado que na loja de sexo muita gente teve contacto com a comunidade dos grafites do Porto. Por isso, a fazer duas perguntas relativamente a esse fenómeno do Porto que eu não conheço. Um deles é se há ou não, em alguns deles, alguma noção política daquilo que estão a fazer. Isto é, se há uma dimensão e a dimensão preta da cidade, se há aqui alguma noção de uma ação mais politizada. E a segunda é se há crews, ou seja, se há pessoas a pintar em grupo e a decidir. Há pessoas a pintar em grupo, sim. E em relação à segunda pergunta, se há alguma motivação política. As motivações de cada pintor são pessoais. Eu posso-te falar, tanto podem ser políticas como podem ser mais sem sequer justificação nenhuma, gratuito. As minhas motivações, pois, vocês estão a filmar. Isto aqui é assim, isto é uma arte também, de falar sobre. Pronto. A gente depois põe um foco e não for não. Não, deixa-me ver como é que eu digo. Nem toda a gente. Há pessoas com preocupações, por exemplo, isto eu defendo. Se tens um prédio abandonado. Se a cidade está abandonada aos ratos, às seringas, é um problema de saúde pública. Se a cidade abandona aquilo e não é um crime ter pedaços da cidade abandonados, eu acho que é legítimo pintar. Há pessoas, há artistas que têm a preocupação de, por exemplo, de se expressar em sítios degradados. Há outros que... Podes expressar em sítios degradados e não teres motivações políticas nenhumas, ser simplesmente estético. Na verdade, eu acho que
A maior parte do que vês aí, sim, é gratuito e aleatório. Mas também isso acontece muito porque não há sítios para o fazeres de outra maneira. Com essa gente que circula, de estrangeiros que vêm pintar, também vêm fotógrafos de grafite, pessoal que a vida deles é andar a... E recentemente um até comentou comigo, um francês, que porque que o Porto não tinha grafitis de qualidade na rua, porque realmente isto pela política em si, mas que também não te permite tu teres, estares a mostrar o teu trabalho de outra forma, é sempre tudo a correr e lá está, e o vandalizar é a opção mais simples. Eu não sei se respondi à tua pergunta. A minha? Não era a pergunta. Era um misto, sim, claro. Estavas a dizer que era... Não, mas era uma... Havia uma pergunta... Havia uma pergunta, que é se tu... Eu pergunto de outra maneira. Tu vês uma diferença muito grande no teu trabalho quando pintas com um condicionamento de tempo e com os olhos nas próprias costas, e quando pintas dentro de uma casa ou dentro de uma casa ainda tem outra coisa, que é os olhos das outras pessoas e o acesso que elas têm à parede. Sim. Tu vês essa diferença? Lógico. Uma coisa nunca vai ser a outra, ainda que tu possas usar o mesmo dedo e a mesma lata. Isto não é uma pergunta. Sim, não, claro, o resultado também garante que é mesmo diferente, até pelo tempo que tu tens. A rua, olha, a rua a mim faz-me bater o coração. Eu sinto que estou viva, eu sinto que faço alguma coisa, eu sinto que tenho alguma, como é que se diz? Emoção, paixão, tristeza. A tua liberdade, estás a ver? A tua liberdade como indivíduo. E, por acaso, eu tenho noção, eu tenho o presente em mim que a minha liberdade existe, mas também existe a de cada um à minha volta. E então eu tento, de alguma forma, não interferir muito com a liberdade dos outros. Eu tento ter isso em mente quando pinto na rua. Mas, ao mesmo tempo, é uma forma de sentir que ainda comando alguma coisa na minha vida. Porque, fora isso, estás a pagar contas e a lutar por ser independente ou por fazer alguma coisa nas condições sem emigrar. Alegra-te vender duas latas de silva e uma de preto, não alegra? Sim. Mas lá está, é tinta. Se meteres os crimes todos do mundo num saco e vês lá o grafite, quer dizer, é ridículo. Voltando só um bocadinho atrás, isso que estavas a dizer, que é um bocadinho engraçado esse equilíbrio instável entre serem anti-sistema, né? Aliás, vê-se na sua assinatura o ar do anarquismo e tudo isso, né? Mas ao mesmo tempo, por definição, sendo anti-sistema, precisaste também de um sistema bem definido para se conseguir afirmar ainda mais, e daí também, se calhar, a importância de aparecerem pessoas a pintar as paredes, que é um sistema de equilíbrio. Né? Mas dentro disso, e é por ignorância, como é que vêem pessoas como, por exemplo, o Vils, que estudou na St. Martins em Londres, que é assim uma escola, se calhar, um bocadinho elitista, né? Mas que depois também faz street art, e são pessoas que são bem olhadas, ou é um mundo completamente à parte? É isso, é uma das coisas bonitas que fazem parte do grafite, é que não, faz parte, não é à parte. Sim. Apesar de, hoje em dia, aquela vertente pura do grafite já poder ser um pouco até diferenciada com todos os exemplos agora que há de street art e toda a evolução, que desde o grafite de pintar os comboios, porque o grafite é pintar comboios. O grafite é pintar comboios, é pôr o teu nome a circular pela cidade toda para toda a gente ver.
é isso, grafite. Depois, entretanto... Mas a partir do momento em que aparece uma instituição, se quase comissaria, não é, que pega, ou como os gêmeos em Lisboa, não é, que vem... Claro, claro, eu percebo o que estás a dizer. Isso faz sentido para ti? Faz sentido, pois, isto aqui é aquele paradoxo, porque faz sentido haver uma integração e até porque... Para tu poderes, por exemplo, ser artista e viver do que gostas de fazer. Ao mesmo tempo, isso não tem nada a ver e não há, pelo menos da minha parte, eu não defendo a legalização do grafite. Porque, percebes, uma coisa é tu integrares na sociedade e seres convidado e vais pintar aqui e ali, tudo bem, e expões num museu. Outra coisa é fazer grafite na rua. Eu acho que ninguém quer legalizar o grafite e o grafite que fique lá. Mas depois eu acho positivo tu, se é uma arte da cidade, se tens pessoas a... tens que integrar tudo. Eu defendo que se tem que integrar o que existe. Integrando com ações assim como tu estás a dizer. A parte bonita do grafite é isso, é que tens um gajo que estudou no St. Martins, tens, sei lá... Tens médicos, temos um amigo que é médico e faz grafite e tem mesmo um monte de cargos importantes e é diretor de não sei o que, e faz grafite. E com essa linguagem, por exemplo, eu viajo, eu vou a qualquer sítio, vou a uma loja de grafite, eu estou integrada. Eu tenho acesso a ver como é que as pessoas vivem, sem ser aquele circuito turístico, não é? Vais e estás logo, oferecem-te a casa, tens... É como a música, é que tipo, põe de lado as barreiras todas, pá, sociais, estereótipos, e concentra-te no essencial, que é partilhares. E para mim isso é o que o grafite tem de mais bonito, é que eu posso viajar por qualquer sítio e se eu faço grafite, eu integro-me. E... Tenho uma pergunta. Então faz lá. Comprei uma casa nova, pintei-a toda de branco e de repente chegas tu, que não será o cadáver, chegas tu e fazes-me ali um desenho na minha parede. E eu venho, tiro a fotografia ao desenho e começo a vender t-shirts e galos de Barcelos com o que eu lhe interesse. Acho que já aconteceu assim do género. Tipo, eu tenho o direito de fazer isso. Pronto, ele ficou aqui num... ponto interessante. Então, os direitos de autor, eu recentemente tive a oportunidade de ficar mais dentro deste tema em relação aos direitos de autor de quem faz grafite. Aqui é um bocado a lei é assim, diz-te que existem, de facto, direitos de autor. Tu não podes fazer as t-shirts com o desenho que viste. E ganhar milhões? Sim, não podes. Porque há direitos de autor, mesmo que a obra não esteja assinada, vá lá, eu posso chegar ao pé de ti e dizer, alto lá, que esse desenho é meu. Mas... E aí é que... Mas estava na minha casa. Não interessa. Pronto, mas agora aqui é que está aqui a parte que porque é que muita gente pode ganhar dinheiro com trabalhos na rua sem que o artista se manifeste. Porque tu, para ires defender os teus direitos como autor, tens que assumir que foste tu que fizeste aquilo. Ora, ao assumir que fizeste aquilo, levanta-te 500 mil processos depois, dependendo do que tu fazes. E da quantidade que fazes. E dos sítios onde fazes, e etc, etc. Olha, tu tens uma... Há N de sítios que se percebe, pá, que o lugar, tipo, sei lá, pilares, e, mas o desenho é muito sugerido pelo lugar, pelo tipo de parede. Qual é que... Se pudesse escolher, imagina que agora... Estávamos na cidade fantasma, mas podias escolher no Porto para onde é que te mais motiva, te inspira. Como é que tu escolhes isto? Como é que tu escolhes o lugar? É o lugar que te aparece? É há paredes que tu passas por elas e elas quase que te gritam dos joelhos, pinta. Sim, olha,
para mim, assim, não posso dizer que sigo a regra, porque há sempre exceções, não é? Mas por norma eu escolho os lugares. Aliás, tu quando fazes grafite não andas pela cidade da mesma maneira. Estás sempre a olhar para sítios ali, a ficha ali, e depois voltas. Isto é um jogo. É, tu andas a ver sítios para pintar e então nunca mais andas pela cidade de uma forma, sei lá, como andavas, porque andas sempre a reparar em coisas. E então eu por norma escolho os sítios e não é gratuito, do género como o Nuno referiu, ora bem, tenho aqui esta parede e eu vou manifestar-me, não, porque há pessoas ali, pronto, é um sítio habitado, pronto, eu por norma não sigo muito essa. Agora, há sítios na cidade que, porque não, se estão degradados, se são gavetos, são em penas, porque não? Claro que quanto mais a Câmara incluir isso, mais qualidade terão as intervenções. Eu posso fazer uma pergunta? Claro, tu és irreverente. Preocupas-te com o que os outros falam de ti, ou porque faz, ou porque não faz? Tu és assim por tudo? Fazer aquela pressão? Ou estás mais preocupado a quem és tu, ou aquilo que fazes? Os outros dizem, vai mais para a esquerda, vai mais para a direita, só a vez. Pronto, então, eu como passei a maior parte da minha vida preocupada com o que os outros achavam, eu descobri que a partir do momento que eu me concentrei em preocupar-me com o que eu acho e com o que é melhor para mim e o que é a minha verdade e o que faz sentido, eu penso que assim consegue-se chegar mais às pessoas do que o contrário. Ironicamente, eu ao ser eu, ao não me preocupar com o que os outros pensam, sinto-me mais a fazer parte de todos. E não como um ser especial e tão diferente, e ninguém pensa como eu, ninguém sofre como eu, e isto é muito difícil, e só eu é que sinto assim. Foi exatamente por aceitar que. Porque vou-me expressar também. Há um lugar para mim e não tens de te preocupar com o que os outros sentem. Ou pensam, ironicamente, isso aproximou-me dos outros. Bom, eu sugeria que se houvesse mais perguntas ou mais respostas, que fosse a seguir de pé, ou ainda a bolo, não é? Rafa, muito, muito obrigado. Obrigado a todos por terem vindo e, para o mês que vem, mais informações virão. Obrigada por estarem aqui. Não, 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 não.